Continua em campo. Ai, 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 ai. No Canelada. A resenha de amanhã a gente discute hoje. Canelada. Canelada. Oferecimento. e a maior do mundo, tem o carro do ano. Loja em 100. Preço baixo. Carnezinho. Entrega montagem. É tudo sensacional. E Parimatch apostas esportivas. Eles jogam, você ganha. Chegamos! Muito boa noite, Está começando Canelada aqui pela rádio Jovem Pan, no canal do YouTube Jovem Pan Esportes. E que noite foi essa, hein? Noite decepcionante para os clubes brasileiros, tanto na Libertadores como na Copa Sul-Americana. Só o Atlético Paranaense venceu nesta noite de competições Comembol. O Flamengo empatou em Bogotá. Com o Milionários, Flamengo fez 1 um a 0 de pênalti, um jogador a mais com 15 minutos da segunda etapa, mas cedeu o empate e decepcionou o seu torcedor. O Corinthians, agora pela Copa Sul-Americana, jogo que você estava acompanhando na voz do Fausto Favara com o Vampeta, com o Márcio Reis na Jovem Pan. O Corinthians também abriu o placar e cedeu o empate para o Racing do Uruguai no centenário. Grêmio foi derrotado pelo The Strongest. Grêmio que mandou o time reserva, avisando aí a final eh, do campeonato gaúcho e o internacional. Que acabou empatando com o Belgrano também pela Copa Sul-Americana. Vamos falar, portanto, aqui neste canelada do empate do Corinthians no Uruguai e do empate do Flamengo em Bogotá. Tá começando o Canelada da Jovem Pan. Eu estou nessa com o Bruno Prado, com o Vampeta, com o Fausto Favara. Você participa através das redes sociais, arroba Jovem Pan Esportes. Já vai deixando o seu like aqui no canal do YouTube. Vamos todos juntos com o Canelada da Jovem Pan. Vou abrir falando do Corinthians, né? O Corinthians empatou com o Racing do Uruguai, cedeu o um empate. Foi um joguinho daqueles, né? Nível técnico bem baixo. É... O Corinthians abriu o placar. O Racing do Uruguai teve um gol anulado, depois conseguiu o gol de empate. E o Corinthians que ficou esse tempo todo sem jogar. Fez até uma intertemporada, foi eliminado de maneira precoce do Campeonato Paulista. Então. É lógico, é óbvio que o torcedor do Corinthians esperava muito mais do desempenho da equipe contra a equipe uruguaia, que também é muito frágil, diga-se de passagem, né? Bruno Prado, muito boa noite para você. Bem-vindo ao Canelada da Jovem Pan. Atuação decepcionante do Corinthians no centenário. Bruno Prado, boa noite. Boa noite, Pedro. Boa noite a todos aqui. Foi, foi bem ruim a atuação do Corinthians mesmo, né? E tomou dois gols, né? Tomou um, não valeu, e tomou outro, né? Quando já vencia por um a zero. É, o time do Racing do Uruguai é um time fraco, não, não tem nada demais o Racing. Não é que o Racing é um time que não, que surpreendeu. Não, é um time fraco mesmo, um time de pouca torcida, estádio vazio. É, esse time já enfrentou o Corinthians na Libertadores, eu lembro, lá em 2010, lá atrás. Depois foi para a segunda divisão, ficou um tempão na segunda divisão do Uruguai, voltou há pouco tempo. E está aí jogando a Copa Sul-Americana. É, o, assim, o Corinthians é, ele é um, é um time que o ano passado brigou para não cair no Campeonato Brasileiro. Começou muito mal esse ano no Campeonato Paulista. Aí trocou de treinador. Até conseguiu. Ó, mostrou um jogo ou outro um pouco melhor ali depois que chegou Antônio Oliveira, mas acabou eliminado no Paulista. Teve, acho que na Copa do Brasil contra o São Bernardo fez um bom jogo. Aquele jogo com o Palmeiras que ficou muito assim na reação. O Corinthians foi dominado o jogo inteiro ali. Conseguiu empatar no fim, beleza. Ó. Foi legal aquela reação ali, mas o Corinthians não jogou bem aquele jogo. Ele conseguiu um resultado inesperado ali foi buscar um empate depois de estar tomando 2 a 0 Estava com jogadores a menos, tinha, teve duas expulsões, estava sem o goleiro, estava o Gustavo Henrique no gol. Então, por todo esse cenário, ficou uma coisa épica, assim, pô, legal. É um jogo que o torcedor vai lembrar, e, e o futebol é feito dessas coisas meio malucas também. Mas, assim, é difícil afirmar, né? É um time que evoluiu muito, recebeu alguns reforços. O time desse ano tem muita diferença em relação a nomes do ano passado. O time que jogou hoje tinha os dois zagueiros, não estavam no ano passado. O lateral esquerdo não estava. O Raniel, volante, o Garro, meia, o Pedro Raul, centroavante. Então, seis, pelo menos, fora o menino, o Breno Bidon, que jogou Copinha esse ano. Então, sete diferentes. Então, é um outro time que está se formando. E não acho que é um time muito melhor que do ano passado. É um time mais jovem, né? o ano passado tinha muito essa questão de jogadores mais velhos, que tinham alguma, algum problema na condição física, mas que tecnicamente eram muito bons, como o Renato Augusto, o Juliano. Renato não tá bem no Fluminense, Juliano tá bem no Santos, o Gil tá bem no Santos, Fábio Santos se aposentou. Mas, enfim, é um, acho que tinha que mudar mesmo também por uma questão salarial, se bem que a folha desse ano, outro dia o presidente falou que é a mesma também do ano passado. Mas, assim, não, não é uma certeza que esse time desse ano é muito melhor do que o do ano passado. Pode até ser, mas não é uma coisa tão clara. E as reações nos últimos tempos no futebol em geral, não só no Corinthians, elas são muito exageradas, né? O time perde, parece que é o fim do mundo. Aí o Corinthians teve alguns jogos ali que conseguiu reagir um pouquinho no Paulista, né? Não adiantou para classificar, mas tava, vinha de cinco derrotas, aí deu uma melhoradinha. Aí, não, agora o time vai embalar. Não, acho que é um time que, no brasileiro, por exemplo, ele vai entrar. É, acho que é o máximo ali de meio de tabela. E nos mata-matas, quem sabe pode ir mais longe. Ano passado mesmo chegou em semifinal tanto da Sul-Americana quanto da Copa do Brasil, mas assim, não acho que assim é um time esperar muito assim. Eu acho que não. Claro que pode melhorar, claro que tem que jogar mais do que jogou hoje, mas eu não tenho assim uma expectativa tão alta com o Corinthians esse ano não. E uma curiosidade aqui, no dia 6 de abril do ano passado, o Corinthians, nesse mesmo estádio, Centenário, jogando a Libertadores, bateu o Liverpool do Uruguai por 3 a 0 naquela ocasião. Dois gols de Roger Guedes. Hoje retornou ao Centenário para a disputa da Copa Sul-Americana e sai com um empate diante do adversário mais frágil do grupo do Corinthians, aí nessa Sul-Americana. Vampeta, muito boa noite para você. Bem-vindo ao canelada da Jovem Pan. Que atuação decepcionante do Corinthians na estreia da Sul-Americana, Vamp. Boa noite, Pedro, Bruno, Fausto. Boa noite a todos, né? Eu sempre me pergunto assim, né? Desde quando, como ex-atleta e, e jogando em clube grandes, né? Clube de massa, principalmente Corinthians, que tem ali a sua torcida, né? Junto com a do Flamengo, as maiores aí na América do Sul. Você pega, Pedro, e fala assim, ó. Ah, foi bom. Foi eliminado do Campeonato Paulista. É, vai ter tempo para treinar. É, é bom para o treinador que está chegando. Para mim não mudou nada, viu, Bruno? 19 dias aí, a mesma coisa, de entrosamento, tudo, bom para o Alberto, fez mais um gol vai ganhando confiança, né? Já que o Mano Menezes quase tira essa confiança dele, né? Esse papo lá no campeonato de burro. Quer dizer assim, é, prejuízo. Aí eu fico me perguntando, uma folha de pagamento. Eu nem lembrava que o Bruno falou aí que ou, tinha Raski do Uruguai, que jogou o Libertador, eu lembrava do rasgo mesmo. Da Argentina. da Argentina. Não lembrava, nem lembrava desse rasgue é. aí. Jogou uma vez. Falou, só. jogou e depois foi para segunda divisão. É. Aí você pega uma foto, tem que contar mesmo. Quando fala assim, ah, valores financeiros, é valores financeiros, é uma equipe que fatura bilhões por ano e a outra está ali. Você pega um jogador do Corinthians, eu garanto que um jogador do Corinthians paga a folha de pagamento toda desse rasgue. Tem que falar em valores e números, porque é, você tem uma folha de pagamento, e falou, ó, saiu, não mudou nada, continua ali em torno de 20, 22 milhões. Né, de folha de pagamento, futebol a quem, a quem, né? Se tivesse que sair um vitorioso, um vitorioso hoje, teria que ser a equipe do pelo que apresentou a ah, bombada de Ocasio, não sei o que, mas iniciativa de, de, pelo menos não não bombada de Ocasio, iniciativa de pelo menos decorar, de coragem em direção ao gol. É, vem o campeonato nacional dos 20 clubes que estão na primeira divisão. do campeonato brasileiro, o Corinthians é o único que não está na Copa do Brasil do ano que vem e a gente sabe que a Copa do Brasil é um torneio que pode te levar Libertadores, pode financeiramente é bom, né? Vai depender do que ganhar sul americano, terminar entre os cinco do Campeonato Brasileiro, ganhar, é, é, né? Pode chegar, é, né? Pode, talvez entre os oito, depende, né? Depende do que é. vai acontecer, e mas Copa hoje, do, hoje é o único time que não tem vaga para a Copa do Brasil Sim. no ano que vem pelo estadual. Aí você eu pegar um Campeonato Brasileiro que tem equipes prontéis melhores, eu acho que tem seis, sete, oito prontéis melhores do que o do Corinthians, em trozamento, até mesmo da capacidade técnica do, dessas equipes, de seus jogadores individualmente, né? resultado muito ruim, não vejo uma supremacia em nada, é, já vai jogar o próximo jogo, joga em casa, classifica um só no grupo, uma partida melancólica, ruim, individualmente no coletivo, né? no coletivo também muito mal, individualmente, a única coisa boa foi o Roberto que fez mais um gol, vai tentar ganhar confiança, mas no mais, é, muito mal. O que, é que o Corinthians tem que fazer? Se ia é pegar o, quê? o principal campeonato do Campeonato Brasileiro, não é a Copa do Brasil, que ainda tem a Copa do Brasil para disputar desse ano, tem a Sul-Americana, é você olhar com bons olhos para o Campeonato Brasileiro e tentar fazer o, o fator casa, a diferença que na última temporada não fez. Não fez, no próprio Campeonato Paulista também não fez desse ano, porque nas últimas vezes, nos últimos dois anos que o Corinthians, nas últimas vezes, Libertadores que o Corinthians jogou. Foi o Fator Casa que fez a diferença. Com, com o Silvio, né? Uhum. Que ganhou, e com o próprio Vitor, Vitor Pereira, Pereira, né? E esse Fator Casa agora já não tá nem valendo. A torcida chega, lota, mas muito abaixo, muita quem. É, o Corinthians, o, o desempenho <coughs> em casa no ano passado, no Campeonato Brasileiro, não foi muito satisfatório, né? É... Eu acho que sim. ganhou seis jogos só. Foi uma coisa assim. assim foi, se não foi seis, foi sete. Assim, foi muito, de muito. 19 muito... em casa. É, porque. Ele levou boleada, lembra? Assim, do, do Bahia também. É, fica. É, e temporada, e temporadas passadas, quando a gente não ganhava fora de casa, mas quando eu falei com o Silvio e com Vitor Pereira, fazia o um resultado em casa. Não jogava bem, mas saía com a vitória. 1x0, 2 E foi semana ponto e chegou até a Libertadores. Então, é ficar esperto, mas muito esperto mesmo, pro Campeonato Nacional. que Corinthians gente jogava até uma semana. Volta a jogar na terça-feira que vem. Vai ter uma semana aí, ó. E o futebol a okay. quem? Fausto Favara soltou a voz aqui na Jovem Pan, Racing do Uruguai. Um Corinthians também, um. Fausto Favara, boa noite. Boa noite, Pedro. Boa noite, Vampeta. Boa noite, Bruno. Vergonhosa a atuação do Corinthians, né? Foi vergonhosa a atuação do Corinthians. A gente, acho que no bate pronto, acho que todos nós colocamos o Corinthians como favorito. Sim. E o Corinthians, é, é, na teoria, era o grande favorito mesmo. É, mesmo com, não contando com um grande elenco, não contando com um grande time, né? É, o Corinthians teve quantos dias, o Você falou? 19, então 19 com o Amistoso contra o Londrina. 19 dias treinando no Amistoso contra o Londrina é, para entrar em campo e não apresentar absolutamente nada. Hoje o Corinthians não apresentou absolutamente nada. É, deixou mais uma vez o seu torcedor é preocupado é, para a sequência da temporada quando eu falo preocupado não é pensando em sul-americana porque a sul-americana dificilmente corinthians é, jogando dessa maneira né e com esse time vai conquistar isso é a chance é mínima disso acontecer É quase zero disso acontecer né agora as fica um né então, o mais. O, e o resto vem da Libertadores. O mais difícil, porque é, o os segundos vão enfrentar Thiago os play contra Exatamente. O terceiro da então, a, a chance é mínima desse Corinthians. É, ó, já vai ser difícil pro Corinthians passar. Porque o Argentino e o Júnior hoje vem fora de casa. Né? E, e seria o adversário e é o adversário do Corinthians nessa, nesse grupo é, E até uma matemática bem rápida, hoje o Argentino Juniors ganhou no Paraguai Próximo jogo, o Corinthians e o Argentino jogam em casa né? O Argentino é. com o Racing, o Corinthians com o Nacional Que os dois ganhem, fica 6 a 3 Terceira rodada é Argentinos e Corinthians na Argentina é. 19, aí, um abraço a aí, Exato é? mas, mas aí, com relação ao jogo de hoje Se tivesse que ter um vitorioso, seria o Racing o Racing foi. Mas, mas, assim, vendo o jogo do Corinthians, o Racing foi muito melhor que o Corinthians hoje. Muito melhor que o Corinthians. Teve um gol anulado que estava impedido. né Logo em seguida, marcou o gol. É, o Corinthians, depois que marcou o gol, até falei para o Vampeta é, durante a transmissão. O Corinthians, ao invés de ter uma atitude de ir para cima, buscar um segundo gol, não, o Corinthians continuou sendo sufocado pelo Racing. O sufocado que eu digo não é, é o caso fazendo grandes defesas, não, nada, não é nada disso, a mas a, bola, a posse de a bola, bola, os caras tocando bem melhor a bola do que o Corinthians, né? E isso que nós estamos falando no estádio, sem nenhuma pressão de torcida, porque não teve absolutamente ninguém no estádio. Torcida, talvez a torcida do Corinthians marcou mais presença do que a torcida do Racing no, no centenário. Enfim, o que me preocupa, Pedro, e eu acho que preocupa também a torcida do Corinthians, num campeonato brasileiro com esse time, com esse elenco, se o, o Corinthians, para mim, não passa nem perto de uma vaga Libertadores da América. E aí vai ficar naquela situação delicada de, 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 de lutar contra um rebaixamento. Ah, impossível isso acontecer pelo que a gente tá vendo, gente. Eu não consigo ver um Corinthians evoluindo de uma hora para outra com esse elenco que tem. É lógico que o ano só está começando, o Campeonato Brasileiro então nem começou, está prestes a começar, mas é para ficar preocupado mesmo, Vampeta, com o Corinthians no Campeonato Brasileiro dessa é. forma que está jogando? É, é pelo campeonato paulista, pelo plantel, não vejo. E você olhar, vamos aqui desenhar aqui os plantéis do Campeonato Brasileiro. Você tem aí, vamos começar aqui pelos rivais de São Paulo. Você tem um Palmeiras sólido, um São Paulo aí que foi eliminado uma equipe de Série B que bateu na trave para não sumir, que foi o Novo Horizontino. Subiu para a primeira divisão. Né? Um trabalho ali. A gente tem o um Red Bull Bragantino, que a gente sabe que todo ano, beira para libertadores está sempre Sim. chegando entre os oito. Isso aqui você vai em locais, o Santos não está. Você vai para o Rio de Janeiro, o Flamengo, super forte, apesar de ter ultrapassado hoje. Tem um elenco muito forte. O Fluminense, um trabalho consolidado do Diniz. Cheio de jogadores machucados, mas tem uma equipe sólida do Início, sabendo o que quer. O Botafogo, me parece que tem também uma, uma equipe mais forte do que o Corinthians. E o Vasco, que está ali, né, Eu acho que no mesmo nível do Corinthians. Pega o Atlético, Mineiro e Cruzeiro, né? tá aí jogando as finais. O Inter investiu muito. O Grêmio, que parece que não, beirou, fretou com o título ano passado. Sim. O Corinthians tira o título do Grêmio. É, aquela vitória é, Aquela Nordeste. vitória, com um homem a menos. Uhum. Quer dizer, aí, fora o Fortaleza, que quando começa o campeonato nacional, é diferente da Copa do Nordeste uhum. e do campeonato estadual, que é os mosaicos, estádio lotado, uma Sim. motivação maior que vai os times do Sul e Sudeste para lá. Próprio Bahia, investimento. Grupo o grupo City. No grupo Paranaense. Atlético Paranaense, que é osso duro. O Cuiabá, parece que a gente falou Cuiabá, mas já tá aí sexto ano consecutivo na primeira é, divisão? É, o Quatro anos, né? Quatro anos. Quatro anos, quer dizer assim, tem que olhar mesmo, tem que olhar mesmo. Olha o plantel do Corinthians. Olha o plantel do Corinthians. Chegou aí o Pedro Raul, lógico, reforço. Chegou o Félix Torres, chegou uma turma aí de Argentina, mas ninguém, ninguém sabe como é o cabal nacional. O Félix Torres, é, o Bruno chegou, é uma coisa nova para ele, o cabal brasileiro. O, o Pedro Raul fez um grande cabal brasileiro, mas pelo Goiás, há muito tempo atrás. Você tem o Bidu, que foi reintegrado. Não caminha com a camisa do Corinthians. O lateral esquerdo que veio do, do Goiás. Hugo. Não é nada demais. Aí você tem na lateral direito o Wagner que comentou 550 jogos hoje. Tem o Mateuzinho lá, Mateu, é Mateus França agora. Mateus né? França agora. Então, o nome tá mudando. <laughs> e aí pra mim ali jogador mesmo consagrado que já tem um pedigree é o, o zagueiro, né? O, Gustavo. Gustavo Henrique. Vai, vai, e o cara vai ser duro. Vai ser duro, eu tô falando a verdade. Ah, vai mesmo. ser duro mesmo. Aí veio o menino lá que foi contratado da Arábia Saudita, né? É o Igor Coronado. E ninguém sabe como é a interrogação. E vai ser duro. Melhorou lá. Ah, deu. Trouxe o, o Henrique lá do, do Inter lá, que entrou. Pedro Henrique. Pedro Henrique. Olha só o que a gente tá falando no músculo. Vai ter que abrir o olho, sim, pro campeonato brasileiro, e muito. É, o Piperno, no começo do ano, ele tinha feito um comentário, na época causou polêmica, falou que o Corinthians ia ser café com leite, né? O Piperno não falou isso nos nossos programas, né? Muita gente saiu criticando ele, falou que ia ser café com leite no, no, no Campeonato Brasileiro, né? O nosso Fábio Piperno. E preocupa, preocupa demais o torcedor do Corinthians essa situação. O Corinthians hoje pegou o adversário mais frágil do seu grupo na Sul-Americana, fez um a zero, cedeu o um empate, teve gol anulado no primeiro tempo, teve bola na trave e um jogo muito fraco, muito ruim, principalmente pro Corinthians que ficou tanto tempo sem jogar. A gente esperava mais do Corinthians. Inclusive venderam essa ideia, Bruno Prado, de que o Corinthians ia ter muito tempo para treinar, para descansar, para pensar na sul-americana, no campeonato brasileiro, mas pelo visto, foi um tempo perdido aí pelo Antônio Oliveira e pelos jogadores do Corinthians, Bruno Prado. É, o jogo de hoje não teve nada de diferente. Foi até pior que alguns jogos que o Corinthians fez aí. O último jogo oficial contra o São Bernardo foi até um bom jogo. Eu esperava um jogo mais difícil que o São Bernardo na Copa do Brasil. Fez um gol no início e aí conseguiu o resultado. Não teve nenhum grande risco ali de classificação. Então, aquele jogo até foi bom, né, na comparação com... Com a maioria dos jogos do Corinthians no ano. Hoje foi um jogo muito ruim. Claro que vai ter jogo que vai jogar melhor, não, não vai jogar mal assim todos os jogos. Mas assim, o teto não é tão alto. Não é. Vai ter um momentozinho. É um campeonato longo um ano ainda, tem muita coisa. Mas então vai ter um momento que ele, o Corinthians vai conseguir alguns resultados. Ano passado teve, um, um momento ou outro ali que conseguiu. Teve uma época ali com o Luxemburgo que chegou a ficar, chegou a ficar acho que quase 10 jogos sem perder. Mas assim, não é que estava jogando bem tava um pouquinho melhor, aí, não, aí pegou uma sequência, ganhou confiança, mas depois voltou a perder de novo. Né? E o Corinthians, no ano passado, ele lutou mesmo para não cair. Esse jogo que o Vampeta citou contra o Grêmio foi, foi um jogo que salvou o Corinthians, que impediu o Grêmio. O Grêmio ficou a dois pontos do Palmeiras, mas foi um jogo e que É aquele jogo que o Corinthians estava na zona de ah, abaixamento, sim. se não tem a vitória. Isso, e o outro jogo que também. Acho que foram dois jogos importantes para o Corinthians não cair, porque em casa ele foi mal mesmo, como o Vampeta falou. A vitória com o Grêmio e a vitória com o Vasco, no São januário. Foi um, já no final foi 4 a 2 ali, um confronto direto. Foram duas vitórias fora de casa, uma muito improvável contra o Grêmio, e a outra que era um confronto direto. E até por jogar em casa, talvez o Vasco fosse favorito ali, mas o Corinthians conseguiu ganhar. Então, é, não acho que. Pode jogar melhor que isso? Pode, mas não é. Não espero nada assim muito acima, não. Não, não acho que o teto é muito alto para crescer, não. E até mais cedo, no bate pronto, virou tema de, de discussão, de debate, né? E o Kaique Lima tinha me mandado. O Corinthians não conseguiu vaga para a Copa do Brasil de 2025 através do Campeonato Paulista desse ano, e tem outras três possibilidades para garantir essa vaga: sendo campeão da Copa do Brasil desse ano, ou sendo campeão da Copa Sul-Americana, ou terminando dentro das zonas de classificação para a Copa Libertadores no Campeonato Brasileiro. E esse ano já entrou, agradeço o Palmeiras, e o de Bragantino, né? Isso. Já joga já joga a Copa do Brasil desse ano, não pelos seus méritos, pelos méritos do, isso, dos, dos adversários aqui de São Paulo. Isso mesmo. Então, assim, e, e o Corinthians já caiu de maneira precoce no Campeonato Paulista. Agora já empata o primeiro jogo da Sul-Americana, onde a gente esperava um rendimento melhor desse Corinthians do Antônio Oliveira. Enfim. Três missões complicadas para esse Corinthians em 2024: ser campeão da Copa do Brasil, ser campeão da Sul-Americana <laughs> ou terminar dentro das zonas de classificação para Libertadores. Ah, Falso, Favara. É, só que a realidade é o seguinte, Pedro. É lutar para não cair na primeira fase da Sul-Americana, lutar para não ser rebaixado no Campeonato Brasileiro e lutar para fazer uma campanha razoável na Copa do Brasil. É, o que, a, a, a gente estaria iludindo o torcedor do Corinthians aqui. Se a gente não adianta o, nem, nem essa é o sorteio que o Corinthians pega na Copa do Brasil, não, não né? Ainda vai ter, né? Ah, mas. Não, porque agora volta a ver o time todo É, que então, tá, mas. Né? Eu, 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 aí complica mais ainda pro Corinthians. Olha, tá, assim, assustador ver esse Corinthians. Tá mesmo. Eu, eu, a gente sabe aqui que é uma, é, uma, é uma mudança de gestão no time do Corinthians, né? É uma mudança de presidente, é uma mudança de comissão técnica, é uma mudança de diretoria de futebol. É, muita coisa está mudando no Corinthians. Eu não concordei com algumas atitudes do Augusto no começo do, do, do ano, que eu achei que o Augusto, a melhor coisa que ele poderia fazer naquele momento é não criar nenhuma polêmica, né, como foi criada no início da temporada, é, e resolver a situação que dá para resolver. Que é contratar jogadores que é, não, não, não passem vergonha vestindo a camisa do Corinthians é, e focar no futebol, né? E é óbvio que não esquecendo a, a questão financeira que é muito séria no time do Corinthians. A, ali eu achei que ele se perdeu algumas declarações, mas aí passou passou. Agora, você já imaginou, no primeiro ano, o Corinthians cai numa Sul-Americana, é, é, no, no brasileiro, correndo risco de rebaixamento com esse time aí. É, numa Copa do Brasil, não faz nada demais. E se você levantar uma enquete e perguntar pro, pro torcedor corintiano, não, não somos nós que estamos falando aqui. Se você perguntar pro torcedor do Corinthians, eu acho que o pensamento é quase. é, é muito parecido com o nosso. Que aqui é desesperadora a situação do Corinthians. Lógico que é. O Corinthians é um campeonato brasileiro vergonhoso. Né? O, o, desculpa, Campeonato Paulista é vergonhoso Fez um primeiro jogo agora De Sul-Americana, onde você esperava é Que o Corinthians pudesse desempenhar algo melhor Pelo tempo que ficou treinando né? O que eles pedem o ano inteiro te, Tempo de treinamento, tiveram E, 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 um, e um papelão, o jogo contra o adversário Muito fraco, esse Raça é muito fraco mesmo Ele Fez o gol e não conseguiu manter a vantagem Ele é tão fraco que o gol do Corinthians Você viu ali, o, o Yuri Alberto chegou De uma maneira tranquila, no meio de dois jogadores É um time fraco, é um time frágil né? É um time que não tem pressão no, no Uruguai, não tem torcida no Uruguai. O Nacional e o Pedal já passam mal, imagina os demais. Então, eu, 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 de verdade, Pedro, eu tô preocupado se o Corinthians não tiver uma, uma reação imediata, eu tô preocupado com o que possa acontecer com o time do Corinthians. O Corinthians ficou 19 dias, oficialmente, sem disputar jogos, né? Isso... Só contabilizando as partidas oficiais, porque teve um amistoso contra a equipe do Londrina, né? O Corinthians também tentou realizar um, um jogo, treino com o Santos, acabou não acontecendo, enfim. Mas contabilizando é, partidas oficiais 19 dias sem futebol para os comandados do Antônio Oliveira. O Corinthians também trocou comando técnico, começou a temporada com o Mano Menezes, agora já está é, com Antônio Oliveira. E eu acho até, Vamp, que quando o Antônio chegou ao Corinthians. O Timão estava na zona de rebaixamento do Campeonato Paulista, já sabia que ia ser muito difícil se classificar. Caiu precocemente. Aí eu até falei, acho que ele não tem culpa alguma, né? Pela queda do Corinthians. É, pegou o carro andando. Agora a culpa também começa a cair pro comando técnico, né? as escolhas do Antônio Oliveira, Vamp. Eu ainda vou. Ele ainda tá não vou passar um pano, ainda vai estar tá no meu seguro ele. <laughs> Dá mais aí umas oportunidades, campeonato brasileiro, tudo. Porque o plantel. De fato, ele já chega e já está esse plantel, né, Pedro? Não foi ele que montou esse Também, montou não, esse o time. E não tem muita opção é, não de é, não pedir tem, é, é aquilo que tem lá. Ele chega para o lugar do Mano Menezes, que termina a temporada muito mal e volta, pior ainda, ainda com uma multa rescisória muito cara da antiga diretoria. Então, ainda está no meu seguro o Português. E nesse momento, assim, olhando para o elenco do Corinthians, de notícia boa, o Yuri Alberto, né? Parece que voltou a marcar gols. É, o boom, um momento né? que o time não e tá bem. O Mano bem. Menezes falou que era burro <laughs> e o Ido Alberto começou a fazer gol com o novo que chegou. <laughs> o time não tá bem, mas ele vem marcando gols. né? Voltou a marcar é. gols e o Hidro Alberto mesmo com a fase ruim desse Corinthians, né? Eu não entendi deixar o Romero no banco hoje. Eu falei isso... Demorou para entrar o Romero. Que o, o Márcio trouxe a informação é verdade. No jogo amistoso contra o Londrina, ele entrou e marcou dois gols. O Romero não é nenhum gênio da bola, né? Mas é um jogador que é artilheiro no, no Corinthians. É um cara que faz gol no time corintiano. É um cara que contribui. De um jeito de ou outro, ele contribui muito mesmo. Ele é um brigador. Né? Ah, tanto é que o gol saiu é, depois de uma briga intensa do Romero metendo a bola para o Garro e o Garro cruzando a bola. Eu, eu, não, eu não deixaria com esse time que o Corinthians tem o Romero no banco. O time que o Corinthians tem, eu não deixaria o Romero no banco. Acho que ele seria muito mais útil do que algumas peças que estão é, no, no, no time do Corinthians como titulares. Estamos aqui falando de Corinthians um Racing do Uruguai um. Bruno Prado falou que o Racing do Uruguai participou da Libertadores. Se eu não estiver enganado, quando participou da Libertadores caiu no grupo Sim, do Corinthians, Corinthians, né? Jogou com o Corinthians no Pacaembu, acho que 2011. 2010. 2010. Perdeu o Corinthians ganhou os dois jogos que a gente está muito acostumado ao Racing da Argentina, né? o Racing de Avedianeda, inclusive time do nosso Mauro, César Pereira, né? tem, tem, tem um carinho, aí, identificação com, com o Racing de Avedianeda. E o Corinthians tropeçou para o Racing do Uruguai, que a gente não está acostumado a ver em competições da Comebol, seja a Libertadores ou a Copa Sul-Americana. Vai deixando o seu like aqui no canal do YouTube Jovem Pan Esportes. Vamos falar do Flamengo? Flamengo saiu na frente no El Campín, em Bogotá, contra o Milionários. É, não foi um jogo fácil, como a gente imaginava mais cedo e a gente comentava é, no Bate Pronto. Flamengo que fez a vantagem na final do Campeonato Carioca, 3 a 0 Já está com o título, né? Já tá com o título do Campeonato Carioca. Mas o Milionários impôs o seu jogo. O Flamengo, no segundo tempo, com 15 minutos do segundo tempo, faz 1 a 0 com o gol do Pedro de pênalti. O Milionários fica com um a menos. Flamengo com 11 milionários, com 10 milionários, vai lá e empata o jogo. Gol do Daniel Ruiz, aquele com passagem pelo Santos, né? Milionários um, Flamengo também um. Tem muita gente decepcionada com esse resultado, com esse empate do Flamengo fora de casa. O Flamengo deixou escapar, acho que deixou escapar também esses três pontos. A gente falou do Corinthians, mas eu acho que o Flamengo também deixou escapar esses três pontos. Jogando com um a mais, um a zero no placar, era só segurar o jogo, né? E tinha qualidade para fazer dois, pelo elenco que o Flamengo tem, tinha qualidade para fazer dois a zero no Milionários. Bruno Prado, a sua análise desse empate em Bogotá, Milionários um, Flamengo também um o resultado foi foi justo o Flamengo não, não jogou bem não eu, eu, eu trabalhei nesse jogo aqui é, assim, o Flamengo ele teve alguns momentos que ele esteve melhor que o Milionários mas assim muito abaixo do que o time pode jogar o que eu falei do Corinthians que eu acho que o teto ali não é muito alto do Flamengo o teto é bem alto né? dá para o Flamengo é, fazer muito mais do que, do que fez no jogo de hoje Bem, ok, questão de altitude, mas não é tão alto ali, são dois mil e pouquinho. O Vampeta já jogou lá é, pela seleção, eu lembro bem do jogo que foi 0 a 0 ali com a Colômbia. É, claro que tem alguma dificuldade, sim, mas não, acho que não foi isso que determinou o resultado do jogo, a atuação do Flamengo. O Flamengo começa bem, tem duas chances muito boas logo no início do jogo, uma com o Vinha, sim, que foi claríssima, foi um. Um gol absurdo que ele perdeu e outra com o Bruno Henrique, que o goleiro faz boa defesa. Mas depois o milionário equilibra o jogo e termina melhor o primeiro tempo. Né? O Milionário sempre acelerando muito, o Flamengo queria cadenciar, tocar mais a bola. O Milionário sempre tentando recuperar a bola e acelerar, chegar mais rápido no gol. E criou chances no final do primeiro tempo. Teve uma bola na trave do time colombiano. No segundo tempo, o Flamengo voltou um pouquinho melhor. O Flamengo hoje não teve o De La Cruz. É, e fez muita falta, tá com febre, né? E não tem o Gerson também já há algum tempo. Aí o, o Tite optou pelo Igor Jesus, que eu acho até um bom jogador, mas o meio-campo ficou pesado e pouco criativo ali. Com o Pulgar mais o Igor Jesus, são. O Pulgar é um cara técnico até, mas ficou, ficaram dois volantes que quase não chegavam à frente. Aí, no intervalo, o Tite troca o Igor Jesus pelo Alain. Melhora o time. O Alan também não é um cara que chega muito à frente, mas é um cara que tem um ótimo passe, segura bem a bola, cadencia bem o jogo, controla bem o jogo. Até o pulgar sair um pouco mais que o Alan no segundo tempo. Melhorou com a entrada do Alan. O Flamengo estava melhor, teve um pênalti. Aí no lance do pênalti a expulsão do jogador do Milionários faz um a 0 com um jogador a mais. E até estava controlado o jogo. O Flamengo estava tava com a bola, só que não agredia muito o milionários. Né? Acho que faltou um pouco mais de agressividade aí. Ele ficava com a bola, mas não conseguia agredir. E num lance de erro, de saída de bola, o Rossi mete uma bola para o pulgar lá no meio, né? uma bola rasteira, no, mais ou menos no meio-campo, um pouco atrás do meio pro pulgar. O pulgar domina mal. Aí o Milionários rouba a bola, o próprio Pulgar tenta voltar, toma um drible ali na, na, ponta direita, na ponta direita e no cruzamento sai o gol do Daniel Ruiz. E depois do gol, o Flamengo não conseguiu, mesmo com a mais, não conseguiu pressionar o adversário. Então foi um jogo <laughs> abaixo do Flamengo. Vinha hoje, foi titular e foi muito mal no jogo. Ele é um bom jogador, mas hoje foi muito mal. Everton Cebolinha também fez um jogo muito abaixo do que pode. É, os volantes, como eu falei, acho que melhorou com o no lugar do Igor Jesus, mas o jogo do Flamengo foi ruim, não defendeu tão bem hoje, cedeu muitas chances ao Milionários, principalmente do lado esquerdo da defesa do Flamengo, então é um time que pode jogar muito mais, foi um jogo bem abaixo do Flamengo, ainda assim podia ter vencido, mas não dá para reclamar do resultado não, o Flamengo fez um jogo ruim lá em Bogotá. O Vinha, concordo com o Bruno Prado, não fez assim aquele jogo, acho que foi um dos piores do Flamengo, é, contra o Milionários, e... A gente vê a escalação sem o De La Cruz, com febre. Acabou não participando desse jogo, mas o Tite também poupou atletas para a final do Campeonato Carioca, né? Isso tem sido criticado aí é, pelas redes sociais. O torcedor do Flamengo tá chateado. É... Mas eu acho que não dá para chamar o time que jogou hoje de reserva, né? Por Pela eu qualidade, qualidade que o Flamengo aqui. tem. É, não jogou. É dos que vêm é. jogando, não jogou Léo Pereira, jogou Davi Luiz. Não jogou. o, o Lugo jogou. jogou Vinha. E, e não jogou Luiz Araújo, jogou Bruno Henrique, é. né? E o De La Cruz ficou fora mesmo, esse aí. De Cruz. Do Tite, cruz do Tite, né? Jogou pro Gá, jogou toda na escalação. É time muito forte um a um vamp decep... mas ainda assim pelas circunstâncias do jogo e pela qualidade do flamengo é decepcionante. É, ser pode educado. ser pode ser pelo assim pelo pelo 10 contra 11. porque eu vejo assim olhando o poder aquisitivo hoje do futebol brasileiro em relação aos seus rivais da América do Sul a gente está com uma economia melhor principalmente os times de futebol né é, um, é disparado teve a situação financeira de Palmeiras, Flamengo, Bahia, para Fortaleza se organizando, Fluminense, né, as últimas Libertadores, o que o Corinthians fatura. Mas tem equipes que de 11 contra 11 vão dar trabalho. O um Milionários não é um time qualquer. Por exemplo, é, no grupo Flamengo, eu até achei que assim, o Bolivar, é o time que tem mais. Bolivar, né? Bo Bo Bolívar. Bolívar. Ele é o time que tem mais torcida na, na... na Bolívia. Mas ele, na altitude, ele tira ponto de todo mundo. Passado, o Strongs na... hoje meteu dois no Grêmio. O Bolívar foi... chegou nas quartas ano passado. É. Cristóvão ganhando em casa, né? É. Arrebentando todo mundo em casa. O, a, o Milionários, ele, ele é um time de tradição. Não sei se já foi campeão da Libertadores, mas é um time de Bogotá que tem um peso. Futebol colombiano. para mim, talvez, do grupo, seja o adversário mais difícil que o Flamengo teve. Mas pelas circunstâncias do jogo, o poder que o time do Flamengo tem, o plantel que tem, 1x0 com um homem a mais... Vai fala assim, ó, ah, o Bruno Henrique é reserva do, do, do Luiz Araújo Bruno Henrique. Luiz Araújo, ó. Hum. O Bruno Henrique era titular absoluto aí, renovou o contrato. Aí você vai dizer assim, ó, Matias Vinha, né? Titular da seleção, vai jogar a Copa do Mundo aí, provavelmente, no Uruguai. Né? O menino que jogou ao lado do, do Pulgar, o... É o... Igor Jesus. Também esse cara aí vai, vai pra Europa rapidinho. É o canhotinho, né? o volante? Volante. Joga muito esse. Assim, ele joga muito esse cara. Aí não jogou o Fabrício. Ah, quem é só é o Fabrício Bruno, porque jogou pela seleção dois jogos, e depois veio e jogou com o Flamengo A final do Carioca. É o te tirou o Léo Pereira, o Davi Luiz. Jogou o Fabrício Bruno. É, é o Timaço, time... é, é pô. Agora é 10 contra 11, de repente foi isso. Assim. Eu não vi o jogo todo, que eu tava vindo pra cá pra Jovem para fazer o jogo do Corinthians, mas tropeço com um ponto e amanhã. De repente pode ter um líder, né? Que deve ter jogo amanhã ou quinta do Bolivar contra o pa Palestino, né? É, é o Palestino. É. Palestino do Chile. É. Break na Rádio Jovem Pan. Voltamos já com Canelada pra você. Seguimos no canal do YouTube Jovem Pan Esportes. Vai deixando o seu like. Milionários 1, um, Flamengo também 1, um, Fausto Favara. Tá todo mundo aqui falando desse Flamengo, pode né? Você vê o River dispensou. ganhando. O River ganhou fora de casa. Essa supremacia, né, que a gente fala assim, <laughs> de, quando a gente vê o plantel do Flamengo, acho que vai ter, né? É. Essa supremacia toda, temporada passada já foi uma merda, né? Mas é, <laughs> deu pra. como é? Pro. O Alcas. Alcas, ah, o, o outro lá, é. O Blence, é. né? no, no com o Perdeu pro Olímpico. A gente sempre fica esperando, o que né? Que você falou era o Vitor Hugo, né? Jogou o Igor Jesus. Né? Ah, o Vitor Hugo, é. que eu acho que. É muito bom, o Vitor Hugo. Muito bom. Todo mundo falando, Fausto, que o Flamengo desperdiçou hoje né, pontos. Fora de casa pela Libertadores da América, vencendo por 1 a 0 com um jogador a mais desde os 15 do segundo tempo e não conseguiu aproveitar essa oportunidade aí fora de casa contra o Milionários. Fausto Favara. É, hoje eu fiquei pensando nos meus amigos Mauro César, no Pilhado, no, hum. no Rodrigo Viga, enfim, eles devem estar sentindo muito, né, esse empate diante do Milionários. Mas o Mauro falou um negócio hoje no Bate Pronto e eu concordo com ele. É, o Flamengo, ano passado, é, fez papelão mesmo. A atuação do Flamengo em praticamente todas as competições foi uma vergonha, né? Foi um ano a se esquecer mesmo do time do Flamengo. Um a Libertadores, então, nesse Flamengo... É, então. E, e eu, particularmente, achava que o Flamengo ia entrar é, no seu primeiro jogo de Libertadores para literalmente apagar o que aconteceu ano passado. Apesar do Milionários é, também acho que não é um adversário tão fácil assim, não é. Não, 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 não se atropela, não, não ia atropelar, ninguém falou em atropelamento. Mas é um adversário que você poderia ter voltado com o resultado um 2x0. Lembrando que o gol do Flamengo foi um gol de pênalti, foi um gol de pênalti, né? Não foi um gol de jogada. Quem é que aqui perdeu? Eu também estava vendo meio por cima. Quem é que perdeu aquele gol incrível lá do primeiro vinha, tempo? Vinha. É, quatro, cinco minutos de jogo. lá é um gol que você não pode perder, né principalmente no início de jogo. Enfim, só que a grande diferença de um time que a gente estava tá falando aqui, que era o Corinthians, para o Flamengo é que o Flamengo ele dá muito mais esperança ao seu torcedor. O, o, o Flamengo tem um investimento é, milionário, onde é, tem jogadores é, de altíssimo nível jogadores que podem fazer a diferença de uma hora para outra, esses caras podem começar a render, né? Eu falei hoje é verdade, Vampeta. A gente não adianta esperar um Flamengo com um jogo maravilhoso no comando do Tite. Não é a característica do Tite fazer um time é, brilhar, jogar lindo, não, é, é, é um jogo meio pragmático, né? Mas com essas peças que o Flamengo tem, o Flamengo consegue, mesmo com o estilão do Tite, é, fazer a diferença com alguns jogadores jogadores diferentes, jogadores é, extremamente habilidosos, jogadores é, que já se conhecem há bastante tempo. É, o elenco do Flamengo é um elenco muito forte. Ainda com, continua apontando o Flamengo como um dos três de volta à rádio, viu, Fausto? De volta à rádio, jovem pan com canelada. Agora a gente debatendo esse empate do Flamengo em Bogotá contra o Milionários, um a um, Fausto Favara. Então, como eu vinha dizendo, eu ainda coloco o Flamengo bem com o empate de hoje entre os entre os três favoritos aí, a conquista da Libertadores da América. É muito forte o time do Flamengo. Ó, a gente tá falando de um time aí é, que, que saiu uma peça, entrou outra, mas pô, a gente tá falando de caras que são jogadores de seleção brasileira, né? São jogadores de altíssimo nível. Então eu acho que é muito cedo é, pra, pra, pra cordetagem, Eu já tava vendo o Pilhado escrevendo a respeito do Tite. Eu acho que tem que tomar cuidado, deixa o cara trabalhar. Um dos grandes erros do Flamengo e a gente sempre falou isso foi ano passado ter mexido de treinador sem parar, ter trocado ele de treinador, né? Não, não ter uma ideia de, de jogo, não ter uma ideia do que, do que queria, né, pro pro seu time. Deixa o cara trabalhar lá tranquilo. Eu acho que o Flamengo vai se ajeitar. É, eu particularmente esperava muito mais no jogo de hoje. Não tivemos esse muito a mais do time do Flamengo. Mas a, a temporada é longa e o Flamengo pode. É, dar a volta por cima e apresentar algo muito melhor para o seu torcedor. Flamengo 1, Milionários também um. Será que foi a pior apresentação do Flamengo do Tite na temporada? Acho que sim, né? Porque no Campeonato Carioca o Flamengo é, jogou bem, o Flamengo venceu, dor, dor de braçada, chegou nessa decisão aí com o Nova Iguaçu, 3 a 0 já no primeiro jogo. O Flamengo, que até então tinha sofrido um gol contra né, o Nova Iguaçu, mas jogando com, com a molecada, com o sub-20, não foi com esse time do Tite, né? E agora na Libertadores o Flamengo sofre gol. O Flamengo é vazado, né? Pelo ataque aí do Milionários, gol do Daniel Ruiz que tem passagem aqui pelo futebol brasileiro com a camisa do Santos. Será que dá para considerar essa a, a pior atuação do Flamengo até aqui no ano de 2024, Bruno Prado? Ah, talvez sim, ali no comecinho do carioca o time ainda sofreu um pouco, né? O, dos clássicos o primeiro foi com o Vasco, ainda foi foi ruim. Mas acho que sim, é que é difícil fazer essa comparação, porque é outro campeonato, né? Outro tipo de campeonato, outro tipo de adversário. Então, nos clássicos, acho que dá para comparar melhor. E talvez no primeiro clássico com o Vasco, o time não, não, não foi foi mais ou menos como hoje, mas foi uma das piores. Não, não acho que foi uma tragédia total, mas foi uma das piores, sim, do, do time do Flamengo. Jogou muito abaixo do que pode. O Flamengo tem time e tem condição de jogar bem melhor fez um jogo abaixo do que muito abaixo do que pode fazer é um time que tem que jogar muito mais do que jogou hoje. E tem muita gente destacando que eu acho que o elenco do Flamengo tem muita qualidade a gente citou né, as peças que entraram é, nos lugares aí que seriam em tese vai do Léo Pereira do, do de la Cruz né, os, e também o Bruno Henrique que, que entrou como titular, né? Eu acho que pô, esses caras, Davi Luiz, Bruno Henrique, Igor Jesus, são jogadores de muita qualidade mesmo. Não falta qualidade nesse elenco do Flamengo, que a gente destaca todos os dias. Mas tem muito torcedor com aquela opinião: Ó, é, o Campeonato Carioca já está decidido. Desculpa, não tem como você é, querer olhar para o jogo do fim de semana. Tinha que ter focado. 100% na Libertadores da América, resolvido a Libertadores da América, já que resolveu lá no Campeonato Carioca a situação por 3 a 0 Não era o caso de poupar assim. Tem gente cornetando o Tite aqui na, nas redes sociais, torcedor do Flamengo, chateado, né? É, com esse empate fora de casa. Um empate que o Flamengo tinha vitória, tinha um jogador a mais, e acabou cedendo o empate e sai com um sabor de derrota no final das contas, Bruno Prado. É, o que falar nesse sentido? É, o torcedor do Flamengo chateado, porque o Tite acabou tirando aí alguns atletas do considerado elenco titular desse Flamengo. Assim, eu já falei aqui que eu acho muito maluco assim, você meter o um time reserva na Libertadores, priorizar as finais dos estaduais. Sou contra o que o Grêmio fez hoje e o que o Palmeiras deve fazer amanhã, escalando times bem reservas. Mas assim, eu não considero esse time do Flamengo, que jogou hoje, ele, ele, o De La Cruz não podia jogar, ele poupou três. Um deles, o Luiz Araújo, que entre o Bruno Henrique, não acho nem que é uma, uma coisa, o Luiz, o Luiz Araújo está jogando, mas o Bruno Henrique pode ser titular ali, o Bruno Henrique é um jogador melhor que o Luiz Araújo, ele está jogando por alguma situação. Não é que o Luiz Araújo está rebitando, não. acabando com tudo, né? Então assim, Luiz, Luiz Araújo por Bruno Henrique, eu não vejo isso como poupar um para escolher outro. E o Vinha foi mal hoje... Mas acho que Vinha e Ayrton Lucas tem disputa também. Né? Tem disputa, proposição. O Vinha pode virar titular durante o ano. Então, eu não acho que fez nada assim. A, não desfigurou o time. O, aí o Léo Pereira hoje é um titular, tá muito bem, jogou o Davi Luiz. É, então, né? fica a pergunta. Por que o Davi Luiz titular e não o Léo o, o, Ortiz, por exemplo, né? Aí eu acho que é uma coisa muito do Tite, daquela coisa de respeitar quem tá lá, assim, é uma é. hierarquia. Ele para ele inverter o, o Davi Luiz e o Léo Ortiz ali o Léo Ortiz estar frente do Davi Luiz, ele tem que meio que ter uma assim uma, o Tite é assim que ele trabalha meio que uma prova. Ó, o Léo Ortiz tem que entrar num jogo e vai aparecer uma oportunidade a qualquer momento e jogar muito bem. aí ele tem uma justificativa. ele, ele dificilmente ele troca assim uma, uma hierarquia assim ó, ele pode ele, o que provavelmente ele vai alegar se você perguntar ó, o Davi Luiz, não fez nada que me fizesse tirar ele da posição de reserva imediato. Ele, ele se manteve, assim, eu não tenho motivo para trocar. Aí se o Léo Ortiz, daqui a pouco vai aparecer uma chance para ele entrar e arrebentar, ele falou oh, ó, peraí, agora eu já tenho uma justificativa. Então, assim, eu sou muito contra essa coisa de poupar na Libertadores para jogar Mas eu não acho que o Flamengo fez isso hoje. eu falei, das dos três titulares que ele poupou, em dois... Duas trocas que ele fez tem briga por posição. Bruno Henrique e Luiz Araújo e vinha e Ayrton Lucas. Então, e o não, Dela Cruz não acha? jogou por é. problemas. Sim, o Dela Cruz não podia jogar, não podia jogar. É, aí eu acho que foi a maior perda, mas o Dela Cruz, pela as informações é que ele estava com febre e que não foi pro jogo por isso, né? Não foi por uma opção do Tite. É, o Flamengo gastou uma fortuna no Léo Ortiz para tirá-lo lá do do Bragantino e o Léo Pereira, o Renato Maurício Prado publicou aqui que a assessoria do jogador é, garantiu que ele estava em plenas condições de jogo. E, enfim, foi opção do Tite, então. Foi escolha do Tite não colocar o Léo Pereira e nem o Léo Ortiz. Foi de Davi Luiz. Tem muita gente questionando Pô, mas é o, o Davi Luiz. Luiz cara. Pô, mas o Davi Luiz não jogou bem, né, hoje. Então, o torcedor cai em cima, né? Davi Luiz teve uma hora também que ele foi cobrar uma falta de longa distância, tentou dar no gol é, e não acertou o alvo, evidentemente. Enfim, o torcedor do Flamengo ficou chateado, ficou, não gostou da atuação do, do Davi Luiz hoje. Ah, meu, pode bater falta, ele, ele faz gol de falta, ele já veio dar o chitão dele, mas é o Davi Luiz, que tem mais bagagem ali nessa zaga toda do Flamengo, é o Davi Luiz. Jogador internacional, tudo. Eu acho que pelo Flamengo ter um protetor tão forte, ele tava falando do Bruno Henrique, ah, mas é. o Bruno Henrique jogou. É isso que é ah, maluco. É, meu, você vê que coisa de louco. O Luiz Araújo e o Bruno Henrique no meu, time, no meu time titular, o Bruno Henrique de olho fechado. E tirou o Pedro, colocou o Luiz Araújo, mas o Cebolinha estava mal em campo, né? É, também ficou esse questionamento pro Tite. Por que, que ele tirou o Pedro, enfim, é, sendo que o Cebolinha não vinha fazendo uma boa atuação? Enfim, alguns oh, questionamentos oh, mais técnico sabe, Tite. Sabe o que acontece? Enquanto. Enquanto não mudarem essa mentalidade também, a torcida do Flamengo, não mudar essa mentalidade de uma cobrança é mais firme para cima dos jogadores do que propriamente em cima do treinador, porque isso aconteceu com todos os treinadores que caíram no Flamengo ano passado. A responsabilidade era minimizada para cima dos jogadores, né? A verdade é que muitos jogadores não jogam nem metade do que jogavam na época do Jorge Jesus, não jogam nem metade do que vinham jogando caíram de rendimento estão isso... mais velhos também É lógico e caíram de rendimento estão mais velhos né é... é que fica aquela coisa de que olha o cara tem que render o que rendeu há dois anos atrás há três anos atrás a coisa muda é por isso que o Flamengo contratou alguns jogadores né que podem contribuir muito para esse elenco né mas uma coisa é clara é parar de culpar tanto o treinador toda hora senão não vai ter treinador que pare no Flamengo e tem várias opções Bruno você que fez o jogo Poderia, de repente, botar Bruno Henrique de um lado, Luiz Araújo do outro e Pedro. Sim. É a opção do Tite. É porque o Tite achou que o Pedro não estava legal, ali cabe a comissão técnica. É, ali ele fez. A opção não falta. Ele meteu. Quando ele tirou o Pedro, depois o Luiz Araújo meteu o Bruno Henrique de centroavante. Quem está sofrendo isso lá na Bahia é o Rogério Ceni. Sim. Toda vez que ele muda, porque tem mais opções, né? Tira o Tassiano, tira o Everton. E a coisa não funciona, aí fica aquele negócio do treinador. As opções são. Você tem várias opções. Dura é, é. é quando não tem. Dura é quando não tem. Olha o coitado do Antônio aí no Corinthians. O que ele vai fazer? Ele tira um, vai colocar quem? Não tem. O Flamengo tem opções. O Flamengo de tem. Jogadores opções. bons. É, jogadores de. de... Muito... É o que você falou. Davi Luiz entrando, não é? Porra. Pô, nós não estamos falando de um zagueiro que tá começando. É um cara experiente de Copa do Mundo, de Europa, sabe? Eu vi gente comentar também que assim. Ah, o Flamengo. Campeonato Carioca, nadou de braçada. Agora chegou na Libertadores, levou um empate. Mas tem que é, nadar mesmo de braçada. Mas, mas, você acha, vamp, que o Campeonato Carioca iludiu um pouquinho, talvez? Não. É, imprensa. Não não, os não, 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 não. É, o calendário, Pedro, está aí, não. E competência do Botafogo que estava jogando lá é, Copa Rio, e competência do Vasco de não chegar. E, e tirar o... o três gol. jogos contra o Nova Iguaçu, não Lula. ganhou os três. Aí né? falar ah, mas o Flamengo tomou um gol porque o Camargo Carioca iludiu todo mundo. O Flamengo é forte, tem que atropelar todo mundo mesmo. Ganhou o Fla-Flu, que aí é clássico mesmo, alguém tem que sair. Sim. O Fluminense eliminou dos últimos dois anos, eliminou o Flamengo. Foi campeão em cima do Flamengo. E o Fluminense não ganha clássicos desde o ano passado, inclusive, quando então, ganhou do Flamengo. Então, o Fluminense pega um time cardido. Agora, em competência do Botafogo e do, do Vasco que Deixar o Nova Iguaçu e ir para o final do Campeonato Carioca. É O Vasco, por exemplo, enfrentou o Nova Iguaçu três vezes no Campeonato Carioca e não ganhou do Nova Iguaçu nas três vezes, né? É, em, que, em que enfrentou o Nova Iguaçu Aí no vai dizer, ah, não, mas porque... Botafogo chegou... de novo na Taça Rio. Não, chegou, Fluminense apertou... Fluminense não ganha clássico desde o ano passado. Chegou, apertou, tomou já gol na Libertadora. A Libertadora é mais difícil, pô. Alguns jogos vai ser mais difícil. É país contra país. Vai achar que vai ter a moleza. Agora, com um plantel muito caro, vários jogadores, a circunstância como foi 10 contra 11 Aí sim você pode criticar. E tem isso, né? A gente pega esse retrospecto mais recente e só dá Brasil mesmo na Libertadores. E é a gente mais cinco, né? E é. todo mundo acha que o brasileiro sempre vai né? nadar de braçada isso na Libertadores. Isso acontece a seleção na brasileira. brasileira. Isso passa pela seleção também. É. Todo mundo acha que assim, ó, vou pegar o, um adversário colombiano. Vamos ganhar fácil. Vou pegar um adversário aqui no Vamos ganhar fácil. Por exemplo, fácil. a Copa América vai ser daqui a 40, 50 dias, mais ou menos, né? Dois meses. É. Aí tá no grupo ali, Colômbia, né? Colômbia, Paraguai e Costa Rica. É, Aí o... parece que vai pegar Colômbia, parece que é um jogo vai, tem que atropelar logo a Colômbia. A gente viu nas, nas eliminatórias. Hoje dos times brasileiros só o Atlético Paranaense venceu, é. por exemplo. Vai citando Sim, aqui. Cinco jogos em Sul-Americana e Libertadores. Claro que há uma diferença que é financeira e está fazendo uma diferença. E são cinco títulos, três finais entre brasileiros no meio desses cinco títulos. Os times brasileiros hoje estão à frente, mas não é uma diferença assim, tipo pô pega vai pegar qualquer um e vai atropelar. Se não não tiver bem vai tropeçar, vai não é assim. O Manchester City um time muito forte. Se ele pegar na Champions League um time é, da Suécia, ele vai meter uma goleada. Sim, provavelmente sim. A, a diferença não só, é igual. Talvez só é. o Manchester City no mundo. viu sim, os outros também. Eu não acompanho você vê o, o bairro de Munique, que tem um Até o, caso, o próprio Real Madrid. Sim. Tem uns tropeços aí também, de vez em quando. O Real que... Madrid perdeu um, um é. ano, dois pro Sheriff em, no Bernabéu. E, é. e depois chegou longe ali, disputou. Então, não há é um é, Não é aquela diferença. É, há uma diferença, claro, os resultados mostram isso. Mas não é aquela coisa, não, opa, vai pegar qualquer um, vai meter. Vai meter três, quatro. Não é, não é assim. Como você citou hoje, cinco brasileiros entraram em campo, só um ganhou. Só o Atlético Paranaense ganhou, somando as duas competições aí, né? e, e como é o nome do time mesmo que o Atlético ganhou? É Ameliano, esportivo Ameliano. Eu nunca ouvi falar, meu Deus. O Atlético fez 1x0, um esse time conseguiu um empate e aí o Atlético ganhou. Dá, dá onde um. essa barca aí? Véio? Paraguai. Hum. Aí, tá parecendo, a sul-americana é da hora. É. Parece cada barca aí que eu nunca ouvi falar. Que É bom pra resgatar hum. alguns times. Mas aí você pega e faz isso, a supremacia do Atlético. Vai, toma logo o quarto aqui pra saber Sim. quem é. O Inter que investiu muito foi jogar com o Belgrano, que é um time pequeno na Argentina, empatou. É, e vocês não. falaram do Flamengo ano passado. O Flamengo empatou com o Nublense. É, perdeu pro Alcas. Perdeu pro Alcas. Então, mas a, a, aí é um erro. o erro. Quando o Flamengo não, pede. Quando o Flamengo pede pro Olímpia. Mesmo é a macia brasileira, ah, brasileira ah, existem resultados que. Quando o Flamengo assim, é eliminado. Na quando na... o Flamengo é eliminado pelo Olímpia. É. Então, eu, Flamengo, eu, Flamengo, eu, Flamengo, eu, Flamengo. eu discutia mais pelo momento do Flamengo financeiramente os atrás que tem, mas se você pegar a história dentro da competição, o Olímpia é um tricampeão da Libertadores. Se for a história, só não se apaga assim, né, Pedro? O nosso e, nosso e Tico foi? virou meme. Olímpia, ah, já passamos. O nosso Tico virou que meme, eu diga, porque que eu diga. Como é que é? Flamengo já está tá. nas quartas de final, né? É. Que ele falou. O Flamengo já está nas Foi, quartas. Foi 3x0, tu né? Foi 3 x Fez 1x0 aqui, depois fez 1x0 lá e tomou é, 3. Esse exemplo do Olímpia é muito é. bom, porque a gente achou que o Flamengo já estava de. Mas se você pegar esses nomes desse time que apareceu na Sul-Americana, Palestina, esse assim. Mas o Olímpia é não. O Olímpia é um tricampeão da Libertadores. Primeiro que é o Flamengo, primeiro que é o Palmeiras. E primeiro. Eu não sei, não sei se, se o São Paulo. Foi, depois, foi antes sim, sim, 2002 ele o Paulo é... ganhou em 2005 o Tri é, ele é Tri antes de todo mundo é, e até assim uma coisa, o, o, o time brasileiro o Flamengo, o Palmeiras são os mais fortes se jogar bem, ele vai ganhar os jogos hoje o Flamengo jogou mal o Flamengo hoje jogou mal, ele, ele jogou muito menos do que ele pode, o que eu quero dizer quando eu falo que essa diferença não é absurda é que se você não jogar bem, você tropeça não é uma diferença a ponto de, ah, se eu fizer um jogo mais ou menos, eu vou lá e vou ganhar de qualquer jeito mesmo se eu jogar mais ou menos eu ganho às vezes acontece, mas não é assim. Você tem que. Você é melhor, mas você tem que jogar bem para mostrar que você é melhor e ganhar, não é um, assim. O um Milionários tem um nome ainda aqui dentro da, dentro da América do Sul. Você pega, o, o estádio vai ter show, não estava tá a capacidade máxima, senão tá ali todo lotado. Sim. Tem público, tem torcida. O Corinthians é diferente, pega um raça que a população do Uruguai é menor do que a, a Zona Leste. Os times do Uruguai tirando, tirando Nacional e Peñarol... Mais ou menos isso tem, tem, tem facida. Os demais não tem, okay. pô. Você vai ver jogo aí na Sul-Americana, a própria Libertadores, quando não é nacional ou penarol não Sim. tem público. Sim. País pequeno, menor população dos países da América do Sul. É hoje Aí você pega o Rasque aí é, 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 é muito mais fácil, você dá um pau. Eu entendi o que o Bruno falou: o teto do Flamengo pro teto do ah. Corinthians. Mas o teto do Corinthians é para rasque. Tinha que ganhar. É lá. pra Lívia, pro Uruguai, essas vacas essas aí tem que, tomar, tem, que tomar, tem que tomar. Tem que ser maior, pô. É, hoje eu arrisco a dizer que tinha mais torcedores do Corinthians no estádio centenário é. do que torcedores do Rádio. Eu fui lá e tá feio. Mas o teto hoje e... também não é sinal de bons nomes, né? Vamos ser sinceros, é a questão da, do futebol inflacionado aqui no Brasil porque você tem um monte de baba aí que ganha uma fortuna, né? É, cada um paga o que quer, isso faz parte, mas assim, é, a coisa perdeu perder um pouco o controle aqui no Brasil. Você tem elencos caríssimos e se você olhar no papel, é, você não consegue enxergar os jogadores que, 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 que merecem ganhar o que ganham, né? Por exemplo, você pega um Del Valle, dois jogos de 180 minutos. Não é certo que você vai botar seus 100 reais em qualquer time brasileiro que não. vai eliminar. O... o Del Valle bate todo mundo aqui, pô. Vale. Ganhou do Flamengo, ganhou do Fluminense, ganhou do Corinthians, ganhou de todo mundo. no final de São Paulo. Ganhou... Grêmio. Ah, ganhou duas vezes em Itaquera do Corinthians já. É verdade, é verdade. Pegou Corinthians em Sul-Americana, Sul né? Sul-Americana e na Libertadores e, ano passado. E Libertadores. E, se a gente for puxar, vai, retrospecto do Palmeiras, nos últimos quatro anos, o Palmeiras chegou a duas finais e a duas semifinais, né? É, tem esse retrospecto. O Flamengo foi campeão duas vezes também. Flamengo. São os dois times mais confiáveis exemplo, dos brasileiros, dessa exemplo, supremacia brasileira. O atual campeão da Libertadores ele pegou o Argentino Júnior e foi um sufoco da porra o ano passado. E o Argentino Júnior sem goleiro. É verdade. Não é foi nesse jogo lá? Foi. Sem goleiro. argentinos e o O Samuel Xavier faz o gol, né? É, no finalzinho. Tava perdendo, né? Tava 1 um a zero. Olha só. Só o Tabomba do meio da rua, Samuel Xavier. E sem goleiro, porque não é. tinha mais goleiro, né? mesmo se tivesse também o goleiro a gente pode falar muito do, do poder aquisitivo bota. de alguns clubes brasileiros mas em relação a assim, uma supremacia muito grande ah vou sair daqui vou dar Bolívia ou vou ou vou no próprio Uruguai aí na Argentina o time argentino pode ser o menor de todos. Pegou o brasileiro, os caras dão a vida. É Bolívar, por exemplo, eliminou o Atlético Paranaense. Era próxima... o vice-campeão. Na última Libertadores, a gente vai lembrando aqui, né? Vai lembrando de, de brasileiros que tropeçaram. Apesar da supremacia brasileira, a gente também viu. Eu acho que mais 300... financeira... Tudo bem, cinco ou cinco final ganhou. Começou a, o time brasileiro a ter mais o olho voltado para Libertadores. Mas não é assim que é uma sobra muito grande, não. não. É porque fica parecendo que todo jogo é uma obrigação do brasileiro. Poucas Júnior ah. chegou a uma final de Libertadores só empatando, pô. É? Só foi, empatando. Foi. Foi e, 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 o Palmeiras jogou mal contra o Boca, mas não tem nenhum absurdo. Assim, é? assim, empatou dois jogos e perdeu. Que não tá esse ano na Libertadores. Que não tá, tá na Sul-Americana. E assim, uma coisa que o Fausto falou que eu concordo muito: assim. aqui os valores são altíssimos. Você pega a folha salarial dos times daqui, é muito alta. É, e, ok, hoje, se os times têm condição de pagar, tudo certo. Alguns não têm, alguns pagam coisa que não pode. Mas eu tenho nenhum, alguns... nenhum clube tem, na verdade. É um ou é. outro que tem. Só que quando você na faz maioria, essa tem, comparação não. com argentinos, com... há uma diferença os times brasileiros, como eu falei, os resultados estão mostrando que são melhores... Mas assim, você pega, não, o nosso time daqui tem uma folha quatro vezes maior que do outro. A diferença não é quatro vezes maior. É, ela pode é ser duas, é, é talvez. É isso, é. Mas ela isso. não é quatro vezes. É meio desproporcional isso aí. É isso aí. É a folha é quatro, cinco vezes. N Nossos times não são quatro, cinco vezes melhores que os. Que os times bons de outros países, assim, é, são melhores, os resultados estão mostrando, mas... Ou aquele é atleta valer quatro vezes, cinco vezes, vezes, é. vezes o salário do outro, vale, ele é que vai enfrentar. O mercado aqui é mais rico, é isso, é, é o O Rodrigo Garro estava uh, no Tajeres até o ano passado. Com certeza ele ganhava quatro, uh, cinco vezes menos que os meias que estavam no Corinthians. Aí ele foi para o Corinthians e é titular no Corinthians, então ele não era tão pior é que os aí. outros. É. Ele não era quatro, cinco é. vezes pior é. que os outros. Se ele chegou lá e joga, não é, né? E o Vampeta citou o exemplo do Boca Juniors que eu acho que é um bom exemplo. É, Libertadores tem dessas também, do Patinho Feio. Muitas vezes chegar até uma decisão, às vezes ser campeão, porque o Boca chegou, como disse o Vamp, empatando, confiando nos pênaltis. Romero vai pegar os pênaltis e, e foi passando, ele, foi, passando, foi, passando foi passando, foi passando, chegou na final. Até na final levou quase, para a quase. né? foi um jogo difícil. O lotado, Caminense, né, cara. É, levou para prorrogação é. e teve essa possibilidade, né? Se tivesse segurado ali um pouquinho, talvez, teve a expulsão do jogador, né? É, teve a expulsão do John Kennedy, sim, sim, no depois a expulsão do atleta do Boca Juniors, sim. né? Também acabou perdendo a cabeça, enfim, estava um a um o jogo e o Fluminense com um a menos, né? Podia ter ido para os pênaltis também. Então você vê que Libertadores muitas vezes tem bem dessas, né? O time que não tem o maior orçamento chega até uma decisão. É, nesses últimos cinco títulos brasileiros não teve ninguém que sobrou assim nas finais. que é final, né? Um jogo só, 90 minutos. O Flamengo virou para cima Aí. do River Plate. É, Santos e Palmeiras foi extremamente é. equilibrado, foi um jogo até ruim, né? Mas deu Palmeiras. É, a gente pegando Flamengo... aqui Flamengo Atlético Paranaense 1 um a 0. Duro Flamengo Palmeiras. Duro, eu duro, eu do André Pereira. A também foi por detalhes. A... Todos os jogos foram basicamente por detalhes, né? Detalhes. detalhes de né? Esses quatro títulos que a gente está citando de Palmeiras e Flamengo e muitas vezes assim a, consagra... Dois pra cada. a consagração e o fracasso no mata-mata eles estão muito próximos. É, o Palmeiras mesmo, é um bom exemplo, que ele ganhou duas, aí eles caiu em duas semifinais. Cara, ele poderia ter vencido as duas que ele perdeu jogando a mesma bola que jogou. Por um detalhezinho ou outro, ele Sim. cai para Atlético Paranaense, ele tem o Murilo expulso aqui, e também por detalhes ele cai para o Boca, ele teve chance de ganhar do Boca. É. É, foi pros pênalti. O Cavani começa perdendo é, pênalti. Como nas duas finais que ele ganhou, ele também esteve a detalhes de perder, assim, é. Só que aí, assim, quando tem um detalhezinho vai para o gol do Breno Lopes aos 50 minutos. Podia ter sido do outro lado. O Andrés Pereira escorregou, podia escorregar um do Palmeiras, como no Palmeiras Atlético Paranaense, a expulsão podia ser do outro lado, assim, são detalhes. O que eu digo é que, assim, é, os... depois as opiniões são exageradas, assim. Não é, quando ganha parece que ele é, nossa, foi tudo. Não, foi por um detalhezinho que você ganhou. E quando perde parece tudo uma o porcaria, próprio, não é próprio... por um detalhe que o, você próprio Flamengo, o próprio Flamengo, que foi um dos melhores de, de, de todos os tempos aí, do, do Jorge Jesus, ele ganha a Libertadores Sim. no detalhezinho, pô. Tava perdendo. Tá. O Galhardo já tava comemorando com a torcida. Teve perto é. de cair pro Emelec, ok? É. Ainda não tava tão bem, era o comecinho do trabalho. Foi diferente o Flamengo é. da, do brasileiro pro da Libertadores. É. Teve aquela foi. falha do zagueiro Pinola também, Sim. né? Enfim... É... A gente puxando aqui quatro finais, né? Um o que o. O, duro, o um duro. passe que aquele que jogou aqui no São Paulo e no. Prato. Prato, poderia ter rolado pro fazer o é, um segundo. Também, também. A, a, a questão que preocupa é o seguinte: você já imaginou o Flamengo? Aí não pode acontecer isso, Nessa questão de disparidade financeira. E os jogadores que o Flamengo tem. Porque o, o caso do Flamengo que eu citei, o Bruno, que eu falei aqui de questão financeira, talvez seja o elenco que eu mais entendo ter. Sim. Né? Particularidade com grana, mas o Flamengo não pode tropeçar esse ano aqui. Muito obrigado, Fausto Favara, Bruno Prado, Vampeta. A gente vai ficando por aqui com o Canelada. E, ó, meio-dia tem o Bate Pronto pela Rádio Jovem Pan. Muito obrigado a todos. Te vejo no Bate Pronto. Canelada. Oferecimento. Vioid, a maior do mundo, tem o carro do ano. Loja em 100. Preço baixo, carnezinho, entrega, montagem. É tudo sensacional. E Parimate Apostas Esportivas. Eles jogam, você ganha. Realização Jovem Pan News.